Olá, eu sou a Isa Tegon e eu vim aqui no Shopping Piracicaba fazer uma seleção de presente pro Dia dos Pais. Acabei de chegar aqui na Richards e fiz uma seleção incrível pro meu pai. Meu pai tem um estilo um pouco mais jovial, então me baseei nisso pra fazer a seleção. Primeiramente, eu escolhi as camisetas em algodão premium. Meu pai tem alergia e ele só usa esse tipo de camiseta. E aqui eles têm vários modelos de várias estampas. Olhem essa, que maravilhosa. E também eu escolhi essas bermudas, que são lindas, tem estampa maravilhosa e dá pra mesclar. E pra você que não quer gastar muito e não deixar essa data tão especial passar, os acessórios daqui são lindos e tem um preço fantástico. São todos em couro, eles têm as carteiras, as pulseiras e também os chaveiros, que é uma ótima opção. Acabei de sair daqui da Richards Piracicaba e ainda vou passar em outras lojas fazer uma seleção incrível de Dia dos Pais. Continuem nos acompanhando.